Oi pessoal do YouTube, tudo certinho? Já se inscreveu no meu canal? Tô esperando a sua inscrição, hein? Já estamos com quase 190 mil, mas eu quero mais e conto com a sua força, né? Além da inscrição, mande o seu like aí pra nós, mande o seu joinha e não se esqueça de clicar no sininho, tá certo? Olha, semana de lua cheia no céu, lua boa para quem quer abandonar vícios ou hábitos prejudiciais. Boa para fechar contrato, para namorar. Lembrando que a fertilidade feminina sempre se exalta agora, hein? Quem tem medo de gravidez, quem não quer gravidez, deve se precaver, valeu? E vamos então ao seu horóscopo da semana. Áries. Boa semana para fazer cursos e treinamentos. Você fará o que puder para melhorar de vida. Boas ideias para ganhar uma grana a mais, hein, Áries? No amor, o companheirismo estará presente. E na paquera, vai se dar muito bem. Os números para você jogar, 31, 41 e 42. Touro. Período favorável para viagem ou para visitar pessoas queridas. Pode ter sorte em concursos e também com dinheiro. E se algo está te incomodando, Touro, faça tudo para mudar a situação. No amor, clima quente na intimidade. Os números são 22, 33 e 52. Gêmeos. Os astros indicam sucesso em parceria ou sociedade. Na vida profissional, some forças com quem você confia. E no amor, pode começar namoro, inclusive à distância. E a sua sensualidade está bem acentuada, viu, Gêmeos? 50, 14 e 32 são os números. Câncer. Uniões no trabalho podem dar bons resultados esta semana. Vida social animada. Boa semana também para se organizar e se dedicar às tarefas de rotina. No amor, tudo bem na vida 2, mesmo assim quebre a rotina. E boas oportunidades na paquera. Os números para você jogar, 9, 19 e 51. Criatividade, Leão, vai te ajudar a resolver problemas e também conquistar os seus objetivos. Disposição para colocar suas tarefas em dia. Chance de promoção no serviço. No amor, pode iniciar namoro ou fortalecer a união com o seu par. E os números 25, 44 e 1. Virgem. Terá que encarar suas obrigações com mais entusiasmo. Assuntos de família podem precisar de sua atenção. Boa semana para se reconciliar com parente ou relembrar momentos com quem você estima. No amor, o clima será sensual, quente e apaixonado, Virgem. Os números 17, 10 e 36. Libra! Libra, se você trabalha em casa ou em parceria com parentes, pode se dar muito bem. Boa semana para estudar e trocar ideias com pessoas experientes. No amor, você vai se render aos carinhos, ao romantismo e também aos seus desejos na cama. E os números são 18, 19 e 38. Escorpião. Bom período, Escorpião, para mexer com dinheiro. Terá facilidade para fazer acordos, pechinchar ou ainda ganhar uma grana extra. No serviço, o seu bom papo tem tudo para te ajudar. E no amor, tudo bem. Mas diga o que sente e controle o ciúme, tá? Os números são 20, 39 e 13. Sagitário. Olha, Sagitário pode ganhar grana inesperada num golpe de sorte. Os astros avisam que você vai ter que dar mais atenção à família, mais atenção à saúde. No amor, a fase será descontraída. Pode ter boas surpresas esta semana, tá? E os números são 11, 12 e 40. Capricórnio! Ótima semana, Capricórnio, para explorar os seus talentos ainda mais na vida profissional. Também será ideal para dar o primeiro passo para a realização de algo que deseja. No amor, a privacidade será essencial na vida 2. Os números são 5, 30 e 41. Aquário. Aquário, semana indicada para cuidar do corpo e também da aparência. Terá que ir à luta para conseguir o que deseja, hein?
conte com sua criatividade para contornar qualquer desafio. E no amor, Aquário, fale dos seus sentimentos, mas cuidado com segredos, hein? Os números são 5, 33 e 60. Não perca a oportunidade de mostrar o seu valor no serviço. Pode fazer parceria com alguém de confiança. Boa semana, hein? Para encontrar amigos e para animar a sua vida social. E no amor, peixes, pode despertar paixões, é. Se já tem um par, valorize o companheirismo, valeu? Os números são 59, 34 e 44. Valeu, valeu, galera do YouTube. Muito obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência. Não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal, mandar o seu like, o seu joinha, que é muito importante, né? E clicar no sininho para receber avisos sobre os nossos próximos vídeos. Aliás, eu quero que agradecer, né? Cresce cada vez mais a nossa audiência aqui no YouTube. Eu fico muito feliz com o seu carinho e com a sua atenção. Valeu! Um beijo, um abraço forte! Saúde e sorte!